Eu estou aqui para agradecer aqui a Polícia Militar de São Paulo, os três que salvaram minha esposa. Eu tenho muito a agradecer, não só eles, a equipe do hospital, a equipe do SAMU, que interviu na hora certa, mas eu agradeço os três aqui que salvaram minha esposa, tá bom? Muito obrigado.